Oi, boa noite. Boletim da Bola, começando pela minha rede social. Boletim da Bola, você sabe, o presente da água Ibirá. Mineral alcalina pH acima de 10, Ibirá San Román. Eu nome também da Virtus. Virtus.ag, a loja de aplicativos do Brasil. O aplicativo da minha rádio futebol foi criado pela Virtus, porque o mundo é mobile. E o nome também de um novo produto. Produto do cartão interativo, você vai conhecer marketing estratégico. Você já imaginou você criar a sua própria lista de contatos, pessoas que se interessam pelo seu produto e serviço? Você vai conhecer a mais nova ferramenta com palavra-chave. Quando se coloca um nome, o resultado traz clientes interessados. É só digitar um assunto, assim ó, o campo de busca. O sistema acha tudo, nome, telefone, WhatsApp, pessoas que conversaram na rede social sobre o seu produto. Dá para criar centenas de listas sobre o assunto de trabalho e prestação de serviço. Gostou? É mais um produto do cartão interativo.com.br. É o marketing estratégico, ou marketing estratégico que vai ajudar. Hoje é quarta. Fluminense Corinthians. Que jogão, hein? Busca uma reabilitação para ficar perto do G6. O Fluminense e o Corinthians precisam de mais dos 3 pontos para tentarem continuar na cola dos líderes. Rio de Janeiro. Daqui a pouquinho, ó, o jogo vai ser realizado 15 para as 9 no estádio do Maracanã. Sem vencer a 4 rodadas, 2 empates, 2 derrotas. Ó, o Fluminense volta a campo, difícil missão tem em busca da reabilitação pelo Campeonato Brasileiro Série A. Isto porque o tricolor carioca recebe o desesperado Corinthians, que também está longe das vitórias há 3 jogos. Essas duas equipes do futebol brasileiro se enfrentam pela 20ª rodada. Jogo no estádio do Maracanã daqui a pouquinho. Rio de Janeiro. Eu vou falar um pouquinho dos dois times. Para a partida desta quarta, o treinador do Fluminense tem 2 baixas certas e um retorno. Isso porque o Sornosa voltou a participar dos treinos após sofrer uma contratura. O jogo foi contra o América. Ele levou uma joelhada do Leandro Donizete, com sinais de recuperação que possivelmente pode jogar contra o Corinthians no Maracanã. Outro lado, o volante Ayrton, que se recupera de dores na coxa esquerda. Sequer foi programado, viu? E talvez fique de fora. O atacante Júnior Dutra não pode enfrentar o Corinthians hoje. Os dois clubes fizeram um acordo com o jogador, liberado por empréstimo para o Fluminense. Apesar dessas mudanças, o lateral esquerdo Ayrton Lucas falou da situação da equipe na temporada no treino. Eu não concordo com esse negócio. Prestou e vendeu, ele pode jogar. Não tem essa. Mas esse acordo existe. O Corinthians. O treinador do Corinthians ganhou 2 reforços para o jogo contra o Fluminense pela 20ª rodada. O primeiro deles é o mais provável. O meia Cleiton ficou fora do time por causa de uma contratura muscular, né? Ele treinou e vai voltar. O segundo reforço pode ser o volante Douglas. Ele está com dores na coxa esquerda. Não enfrentou o Grêmio no fim de semana. A presença do jogador pode ser provável, mas caso participe, vai ser um bom reforço e pode voltar a sentir dores. Se sentir, poderá ficar de fora. Ou vai ser relacionado para o jogo, né? A gente fica na expectativa. Pedrinho garantiu que o tornozelo está cada vez melhor. Precisa esquecer um pouquinho a derrota contra o Grêmio. Projetou o duelo desta forma. O Cássio volta, viu? Não enfrentou o time gaúcho pelo amarelo, terceiro, né? Volta no lugar de Walter. A principal dúvida do Osmar Loss é se repete o esquema tático de sábado sem o atacante de referência ou coloca o time em campo com o centroavante. No caso, seria Jonathan o titular. Maracanã, 15 para as 10. O árbitro que comanda o jogo, Ricardo Marques Ribeiro, é mineiro. Provável Fluminense: Júlio César, Leibanês, Digão, Gilberto, Richard, Jadson, Everaldo e Eduardo Lucas, Matheus, Alessandro e Pedro, do treinador Marcelo Oliveira. Provável Corinthians: Cássio, Fagner, Pedro Henrique e Avelar, Ralf, Douglas, Pedro e Romero, Jadson e Cleisson.
Outro jogo desta noite. É, aliás, o jogo já começou, né? O jogo já começou, tá com bola rolando, viu? 9 da noite começou o jogo. Embalado após vencer a sequência Vasco Vitória, o Palmeiras busca alcançar a terceira vitória seguida, viu? Para se manter no grupo dos primeiros colocados desse campeonato brasileiro. O jogo está sendo realizado contra o Botafogo no Allianz Parque, que também tem uma missão difícil, viu? O time carioca vem um montão sem vitórias, aí precisa de 3 pontos para voltar a subir na tabela. Então é isso. Corinthians pega, portanto, o Fluminense no Maracanã. E o aplicativo da Rádio Futebol mostra esse jogo para você. Aliás, gostaria muito que você participasse da jornada mandando um áudio. Você pode ser o nosso comentarista de intervalo. Você que vai ver o jogo pela TV e curtir aí o som do aplicativo da Rádio Futebol. Vou aguardar. Boletim da Bola, você sabe, um presente da Ibirá. Mindanao e Alcalina, pH acima de 10. Em nome da Virtus.ag, a loja de aplicativos do Brasil. E também, ó que novidade, hein? A novidade.